Palavra, Sr. Vereador, faça favor. Sr. Presidente, muito obrigado. Tem vindo ao nosso conhecimento do Partido Chega aqui da Distrital de Santarém, com a crescente população, de pululação, aliás, de parques fotovoltaicos, nomeadamente com um último chamado Escalabis, Parque Solar Escalabis, que agora está a ser implementado, levando ao abate de inúmeras árvores, nomeadamente alguns sobreiros, aparentemente até com a anuência do ICNF, porque pelas fotografias que têm vindo a público as árvores estão marcadas corretamente, com a tinta branca, mas de todo modo é abate de árvores, é no nosso município. Eu gostava de perguntar ao Sr. Presidente, sendo que isto é um pedido de viabilidade, portanto um pedido de informação prévia, este parque solar Escalabis, também foi pedido aqui um pedido de informação prévia, mas depois não voltou aqui à Câmara, pelo menos eu não voltou à Câmara. Portanto, gostava de ter mais esclarecimentos sobre a tramitação destes processos para poder clarificar a minha intenção de voto nos próximos dois pontos. Obrigado. Sr. Gomes, de facto, então, a minha pergunta de facto tinha cabimento, era a minha ideia que tinha sido aprovado aqui o pedido de informação prévia, mas que depois o licenciamento já não tinha voltado a esta reunião de Câmara, de que eu me lembrasse, e de facto é isso que aconteceu. E, portanto, eu, em nome do Partido Chega, irei passar a votar desfavoravelmente estes pedidos de viabilidade de construção de informação prévia para novos parques fotovoltaicos. Parece-nos que chegámos a um limite, não só aqui em Santarém, mas também no Ribatejo. Já no Ribatejo estamos a chegar perto dos 1000 hectares de centrais fotovoltaicas. Há poucos anos atrás tivemos um grande drama na herdade da Torre Bela, onde foram dizimados quase 600 animais de caça maior de uma forma perfeitamente bárbara, e eu sou defensor da caça. Foram também arrasadas as populações de espécies vegetais para ser instalado um grande parque fotovoltaico, perdendo o Ribatejo, apesar de, sabemos que a Azambuja é do Distrito de Lisboa, mas faz parte do Ribatejo, perdendo o Ribatejo uma das suas joias da biodiversidade, o que constituía a maior herdade morada nacional, e perdeu-se toda a biodiversidade que lá estava encerrada. Ficarmos ali às portas do sol, olharmos em frente, e em vez de nos depararmos com uma bela paisagem ribatejana, Sr. Vereador, isso não é verdade, e o Sr. Vereador sabe perfeitamente que está... O Sr. Vereador está a ficcionar sobre uma questão que neste momento é a visão sobre as portas do sol, que não existe. Eu peço imensa desculpa, mas isso não é verdade. Da palavra? Vereador, sou eu que estou no uso da palavra. Muito obrigado. Depois não venham dizer que eu chego aqui, interrompo e que abro o microfone no meio das intervenções dos outros. Também o faz, mas agora está o vereador. Não, desculpe, Sr. Presidente, eu nunca abri o meu microfone no meio de uma intervenção do outro vereador. Mas uma coisa... Uma coisa é falar. Uma coisa é fazer uma à parte. Não venha para casa, então fala, faz os à partes e fala. Estamos agora a fazer à parte, o Sr. Vereador não abriu o microfone. Não estou para estar aqui com coisas. Dá-me o microfone. Sr. Presidente, mas é que tem toda a diferença. Conclua. Mas é que faz toda a diferença. As pessoas em casa ouvem na mesma. Não, faz toda a diferença. Conclua. Exatamente, porque as pessoas em casa ouvem quando se abre o microfone e não ouvem quando se abre o microfone. Conclua. Portanto, fazer um... Sr. Presidente, estou no uso da palavra. Conclua. Mas temos limite de tempo? Não temos limite, estamos no uso. Então posso usar falar, o uso da palavra? Falar, muito obrigado. Sim. Portanto, há uma diferença regimental na condução dos trabalhos desta Câmara entre fazer um à parte, não estando no uso da palavra, com o microfone ligado, ou abrir o microfone sem indicação do Sr. Presidente e está começar desligado a intervir, a fazer uma intervenção sobre o assunto que está a decorrer. Que foi isso que o Sr. Vereador Diogo Gomes fez. O Sr. Vereador abriu o microfone e não obedeceu à ordem à palavra, que nesta reunião deve ser da soberania do Sr. Presidente. E, portanto, eu vou continuar o raciocínio que estava a fazer. Eu penso que existe um valor intrínseco aos serviços do ecossistema. O mundo rural tem um valor intrínseco no nosso município. Somos a capital da agricultura, a capital do mundo rural, e, portanto, temos que preservar isso. Portanto, e como estes processos não voltam aqui à reunião de Câmara, como o Sr. Vereador Diogo Gomes acabou de corroborar aquilo que eu tinha perguntado, portanto, eu vou passar a votar contra estes pedidos de informação prévia, porque é a única altura em que eu contacto com estes projetos. Portanto, como penso que já chegámos a um limite do que é o do senso comum para as centrais fotovoltaicas em Santarém e em todo o Ribatejo, vou passar a votar contra. Isto não tem nada a ver com o uso do que os proprietários podem fazer dos seus
dos seus prédios rústicos ou das suas propriedades. Não vamos confundir as coisas. O Partido Chega é totalmente pelo liberalismo económico e acha que os proprietários devem poder utilizar os seus terrenos para aquilo que bem entendem, dentro de uma atividade regulada e para o fim a que se proporcionam. E, portanto, nós estamos a assistir em todo o Ribatejo uma reconversão de terras que são terras agrícolas, que são prédios rústicos, que podiam ser utilizados para a agricultura ou para a silvicultura, e que estão a ser canalizados para um tipo de produção energética supostamente verde, mas que tem os seus custos ecológicos. E estamos a chegar a um ponto em que vemos que as outras instituições do Estado não estão a funcionar, tal como não funcionaram no exemplo que eu dei da herdade da Torre Bela. A herdade da Torre Bela também tinha um estudo de impacto ambiental para a central fotovoltaica, também tinha o ICNF envolvido no processo, e o que é facto é que as árvores foram arrasadas, as espécies cinegéticas foram mortas quase no número de 600 e, portanto, nós não podemos compactuar com este tipo de atuações. Por esse modo, irei votar contra nos próximos pontos. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, eu gostava de fazer um exercício, se me permitir, aqui deste arco de vereadores e do Sr. Presidente. Quantos de nós é que veio para aqui hoje com um carro 100% elétrico? Eu vim. Mais alguém veio? Muito bem. E no público? Em híbrido. Muito bem. Portanto, o senhor vereador não me ataca na minha escusa de estar a levantar a voz e a escusa de estar a ficar tomado. Vamos ter calma. Como o senhor vereador. Não, mas exaltou-se um bocadinho. Pronto, exaltou-se, faz parte. Muito bem. O senhor vereador, eu lamento. Eu agradeço que tenha corroborado aquilo que disse de que quando chegamos às Portas do Sol já vemos uns salpicos de preto, como disse muito bem, é verdade. Agradeço também que tenha corroborado o facto de que em muitos sítios em que são instalados painéis fotovoltaicos são de facto abatidas árvores, como esta imagem que me chegou durante esta semana, que é aqui do Parque Solar Escalábios, posso mostrar para o público presente. De facto, esta árvore está marcada com a tinta branca, que é supostamente, não sabemos se é a tinta do CNF ou não, mas normalmente estas árvores, quando estão abatidas e têm este halo branco, é porque foram avaliadas pelo CNF. Só que, Sr. Vereador, eu não entrego nas mãos das instituições do Governo aquilo que é a competência desta Câmara, ou aquilo que deve ser a salvaguarda do património do municipal, que nós aqui devemos ser os primeiros a defender. Portanto, o Sr. Vereador diz que confia no Sr. Diretor-Geral da Energia e que confia no Sr. Presidente do Conselho de Administração do ICNF. Pronto, isso é o senhor e o PSD que confiam muito nas instituições governadas pelo Partido Socialista. Eu pessoalmente não confio. E, portanto, como não confio, usando da minha liberdade e do mandato que os votos me deram, vou votar contra. Os senhores vereadores ficam com o vosso voto. Eu fico com o meu, viva a liberdade, é assim que fica. Muito obrigado. Minha sala de estar, mas de resto está tudo bem. Sr. Presidente, desculpe, eu acho que, quer dizer, este clima de risota e de falta de seriedade não enobrece esta reunião de Câmara. Vamos lá ver uma coisa. O senhor Vereador exime-se de responsabilidades e lava as mãos como Pilatos, dizendo que não é competência desta Câmara andar a verificar o abate de árvores no município. Eu acho que temos um pelouro do ambiente, temos um pelouro da agricultura, até esta Câmara tem um pelouro da agricultura, exatamente porque reconhece a importância da agricultura no nosso município, e portanto eu penso que nós não podemos confiar cegamente nas instituições nacionais e deixar que se imiscuam no município, fazendo a seu belo prazer aquilo que acham que devem fazer. Portanto, tal como o senhor Presidente tem uma reunião marcada porque exigiu, e muito bem, a reunião com o Sr. Ministro da Saúde, se vê deparado com licenças para o seu município, para uma atividade com a qual não concorda, ou que concorda em certa medida e que deseja ser informado, acho que deve também entrar em contacto com o Sr. Ministro João Galamba e da Energia e das Infraestruturas para verificar aquilo que se está a passar. Portanto, nós não podemos estar aqui de gatas para Lisboa e que Lisboa manda para aqui manda para aqui todas as licenças e nós lavamos as mãos e dizemos: ah, é o Sr. Diretor-Geral de Energia, é o Sr. Presidente do Conselho de Administração do ICNF, é o Sr. Ministro, e nós temos que aguentar. Não, Sr. Presidente, desculpe, não é assim. Portanto, eu quero deixar isto bem marcado. Vereador, sou prévio relativo à instalação de uma central fotovoltaica de unidade a casal no ponto anterior. Quem vota contra, quem se abstém, portanto, com voto contra.